É isso que a gente sempre fala. Essas injustiças, essas coisas que disturpa, né? Um trabalho sério. Irmãos de muito, muito tempo atendendo a obra, sofrendo esse tipo de perseguição e calamidade. Bom, quando a gente fala, parece que nós estamos contra o ministério ou os irmãos. Mas é bom que vocês ouçam todos falando, que aí vocês têm uma conclusão. Não é possível. Um falando, beleza, pode estar equivocado, mas todos falando. Vê o vídeo aí. A paz de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja dentro dos nossos corações. Queridos irmãos, 38 anos no Ministério da Palavra, 38 anos frequentando as reuniões ministeriais, sempre ativo em tudo, Deus é minha testemunha. A Irmandade também, trabalhei muito na obra, na evangelização, nas construções, principalmente na qual fui responsável pela construção de vários templos na minha cidade, na manutenção, na limpeza, nos vestiários. E não tenho nem um pingo de arrependimento. Fiz tudo com muita alegria. Não trabalhei para o homem, mas trabalhei para o Senhor. Não tenho o mínimo a reclamar da Irmandade. Entenda, da Irmandade, a qual tivemos sempre uma perfeita comunhão. Mas surge dolos na obra e eles impõem nova gestão, nova forma de administrar, visões materialistas, anciães em vez de estimular e ensinar o ministério da palavra a ensinar a verdade ao povo através das escrituras sagradas, passou a ensinar e praticamente obrigar a Irmandade a ofertar uma quantia cada vez maior, muitas vezes estipulada por eles mesmos ou pelas reuniões. O protesto é comprar terrenos e fazer templos luxuosos para depois ficarem vazios. Dá uma voltinha, congrega na tua cidade, nas demais que não é tua comum congregação. Um dia ou outro, ou quando, como diz a Irmandade, vem um pregador turbinado. Fora dali, né? Mais ou menos umas 10 horas ocupadas, esse tempo fica vazio, né? E a igreja já está vivendo a última era dela na terra. Por quê? Sabe por quê? Porque já estamos vivendo os últimos dias. Cristo está voltando, né? Olha, nação, olha o cumprimento da palavra. É nação contra nação, reino contra reino. Peste, fome e terremoto em vários lugares, né? E o Senhor Jesus também disse que quando multiplicasse a iniquidade, o fim estava bem perto. Olha a iniquidade, olha como o pecado tem se multiplicando, a falta de consideração, de respeito, de amor. Os cristãos mesmo já nunca mais leram, né? 13 de 1 Coríntios. A maioria nem sabe o que é 13 de 1 Coríntios. Tá certo assim? Então Cristo está voltando. Os pregadores de hoje não falam mais da volta de Cristo. Dá de graça o que de graça recebeste. São os ouvintes da palavra. Atendi uma igreja de porte médio e nos aplicávamos muito na evangelização, muitos ouvintes, e aquilo me envergonhava. E sempre falou que na congregação, né, era um meio de evangelizar, não de pregar o evangelho. Que lá não era a obra do dinheiro, agora se fala tanto em dinheiro, e também é o pregador que prega a palavra de Deus, que ensina o evangelho, né? Não que a gente sabe o evangelho, tem um conhecimento amplo, completo, não, mas procura, né? Não tirar e nem pôr, pregar o evangelho do jeito que ele é. Eles não gostam, por quê? Né? Eles não querem qualidade, eles querem quantidade, eles querem quantidade. Se tiver quantidade, né, aumenta a arrecadação. Então, é mais ou menos por aí. Então, quem
Não traz lucro para a denominação, para a sua comum congregação. Não traz montante em espécie. E prega o evangelho, né? Ele fica discriminado e eles vão encostando ele. Eu falei num vídeo atrás aí que ia falar por que eu deixei da congregação. Então, eles vão te encostando, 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 cada um, cada dia nenhum. Né? E você fica sentado no banco lá, né? O que você não fala, eles falam quadruplicadamente de dinheiro. E você vai ter, perdendo toda a liberdade de servir a Deus. Vai te entrando uma tristeza, né? Vai acabando a tua alegria, a tua felicidade. Você vai fazer mais o quê?